Tengo el nombre y el récord.
dona, só na família tudo insiste. É muito madeira, vem do nada. É o que não foi não por onde é. Hoje eu sou na família. Thank you.
começa assim, ok? Dó, si, ok? Sim. Sim, aí está, compadre. So
Vamos a ver, vamos a seguir.
me dieron razón que andabas por las tierras michoacanas. Y de la piedad me andabas un rumbo de la bacana. Me dieron cuando pasabas por Sal. Por ahí no levanta la vida.
Y mi hermano.
Complacido por complacido.